Oi pessoal, tudo bem com vocês? Na aula de hoje eu vou ensinar vocês a dizerem que sim, a dizerem que não e a fazerem perguntas em inglês no presente simples. Para essa aula nós vamos utilizar os verbos to drink e to eat. To drink significa beber e to eat significa comer. Então vamos lá. I drink significa eu bebo. I eat significa eu como. I drink water significa eu bebo água. I drink milk, eu bebo leite. I drink soda, eu bebo refrigerante. I eat meat significa eu como carne. I eat bread significa eu como pão. Vocês viram essas frases? Então, para dizer que não é só colocar a palavra don't. Vejam só. I don't drink water. Eu não bebo água. I don't drink milk. Não bebo leite. I don't drink soda. Eu não bebo refrigerante. I don't eat bread. Eu não como pão. I don't eat ham. Não como presunto. I don't eat cheese. Não como queijo. E agora, como fazer uma pergunta? Vejam só. Basta colocar a palavra do no início da pergunta. Do you drink water? Você bebe água? Do you drink milk? Você bebe leite? Do you drink soda? Você bebe refrigerante? Do you eat bread? Você come pão? Do you eat ham? Você come presunto? Do you eat cheese? Você come queijo? Tá um pouco. Eu vou fazer algumas perguntas para vocês. Vocês pausam o vídeo e respondem oralmente ou mentalmente, tá certo? Como se diz eu bebo? Pausa. E eu bebo água. Café. Suco. Vamos agora para as respostas. I drink, eu bebo. I drink water, eu bebo água. I drink coffee, eu bebo café. I drink juice, eu bebo suco. Como se diz eu não bebo? Pausa. Eu não bebo água. Café. Suco. Vamos para as respostas. I don't drink. Eu não bebo. I don't drink water. Eu não bebo água. I don't drink coffee. Eu não bebo café. I don't drink juice. Eu não bebo suco. Como se pergunta? Você come pão? Pausa. Você come queijo? Presunto. Vamos agora para as respostas. Do you eat bread? Você come pão? Do you eat cheese? Você come queijo? Do you eat ham? Você come presunto? Nesse vídeo você aprendeu a dizer que sim, a dizer que não e a perguntar em inglês utilizando a primeira pessoa do singular eu, I, e a segunda pessoa do singular, you. Nos próximos vídeos a gente vai se aprofundando e aprendendo como utilizar os outros pronomes. Até a próxima!